Doc aí. Voltei, guys. É o Nia, velho. Tem que falar no jogo. Se quiser chamar ele tenso, ó. Eu peguei um drone de choque, não quebra. Ah, adianta pro lá não, guys. Tô vendo que tá tudo de novo. Não quebra o drone de choque do bombear. Do bombear, no bombear, o drone de choque é meu. Vai passar, pode passar essa teste aí. Tá marcado aí, ó. Não dá aqui, velho. Seu nick, seu mic do jogo tá o do, da webcam, né? Tá. Ó, tem um drone ali, ó, Nesk. Eu tô com choque. Boa, Fred. Costas na escada. Ah, não. Ah, entrou bomba aí, Nesk. Ainda resta um agente aliado vivo. Tem um vindo por as costas, né? Direita. Direita. É, tinha um pela escada também, pô. Boa, mas você falou minha direita. Então, a direita da porta ali, velho. Costa sua direita, é isso que eu não entendi. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Não se faz isso continuamente aqui pra ficar pra ele. Nossa. Oi? Não vai dormir, porra! Eu quero jogar, mano. Ficar até umas 4 de jogar também? Ah, não sei. Acho que era só 5. A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Sem vira, vira da frente. Quer que ele tá no cab? Tomei um untap, o cara tá no meio aí, velho. Na caixa verde aqui, ó. Vai naquela janela única, alguém lá e puxa a câmera. O drone não é nosso não, mano. Tem uma mira, velho. Ah, em você ele não acerta uma bala, né? Mira tá aqui atrás. Peguei o Doc. Nossa, que balinha. Dá cobertura aí, Hermes, eu vou entrar aqui. Tem alguma coisa pra queimar aqui, velho? Queimar o Jagger aqui? Quebrei, pode jogar. Nossa, mataram o Jäger na escada. Ah, nossa, esse escada. Cara, seu lado nessa de esquerda, perdão. Nossa senhora. É uma mira, Fred. Acabei de ver. Vai vir por tem fora, janelas. Né? Ah, resta um aliado. Resta um agente da frente. Tá frente aí, Fred. Eu avisei, mano. Não, sim. Ó, tô com delay já, velho. Tá na porta da esquerda, filho. Desativamento de bomba iniciado. Proteger desativador. Já pode ter entrado. Na sua frente. Boa. Boa! Eliminados. Missão aliada bem sucedida. Piores backs da perna, como assim? Peguei a balinha do Rams, peguei o Nesk sendo ruim ali. Peguei o. Nossa, cara. Você falou janela, eu falei. Janela. Sei lá. Rocha direita, velho. Eu testei muito rude, velho. Rocha direita. É igual a costa direita. Eu também fiquei, cara, onde que minhas costas na direita? Costa direita foi péssima, velho. Tipo. Não, cada janela sim, mas eu testei, velho. Tem que bater o cara. Deixa eu colocar uma bomba. Aquela hora lá, Polaro, pra gente ter ganhado aquela ranked lá, velho. Da chalé. Ah. Vou te detectar se continuar nessa zona. Eles te avistaram. Acho que o cara vai entrar embaixo de novo, velho. Marca a escada aí, ô. Oh, peraí. Pegou a Zofia? Peguei. Opa. Trocando carregadores. Mano, o som do meu jogo foi baixo, velho. Do nada. Toma, Doc aqui, Fredão. Dá dois, se você logo. Acabou os Doc, rapaziada.
Matei, matei o drone. Só mais um. Valeu, mano. Ah, tá entrando embaixo de novo. Nears, embaixo de você. Ó, baixo, escada, escada. Ponta da escada. Que escada? Ah, o derro aqui embaixo. Abriu, abriu. Tá com o Nears. Vitória aliada, todos os inimigos foram eliminados. Eu tomei um pique uma vez com as câmeras nesse mapa que eu nunca mais. Nice cruzar, acho, mesmo sem a Cove. De vez em quando sim. Menos, mas vai usar. Tô usando mais Twitch. Você tá usando o que na Ash? O triângulo, né, Nask? É, só que eu tô usando o Twitch. Tá respondido aí. Será que é a sniper do capitão? Ah, eu vou tentar caminhar assim pra não ser. Ah, falou, posso... Vou mostrar um pixel aqui pra você ver, quebrar essa porra dessa mira, se liga. Dá pra pegar de fora da janela, velho. Bora aqui, bora aqui. O que é você? Tô Black. Oh, Black. Tipo, quando você tiver de Ash Sofia, tá ligado? Posso fazer externo mesmo. Cara, você viu? A mira é aqui, ó. Ali no cantinho? É, tem um cara aqui, da hora. Quadrado. Ô, oh, só me foda, né, velho? Tem um cara embaixo. C4. O mouse entrou na salinha. É, ferrinho da. Boa. Tá, a mira é naquele cantinho ali, vou te mostrar. Tem muita escada. Então, não, a mira que o cara faz, pô. Você varar ali, você vai quebrar a mira. Tem dois caras avançados de cimento aí, velho. Vai, você pode ir nessa porta aí, velho. Vai na porta, véio, por favor. Vai pra porta da varanda aí, pra ele. Fica marcando pro Nesca não tomar, velho. Abre em tudo, Bradão. Jäger. Pegou seu drone, Fred. Tá na caixa verde, mano. Ah, mano, que... Mano, o cara tem muita sorte, véi. Ô, ele se movimentou certinho na hora, véi. Caralho, mano. Tá pra direita da janela, eu acho, né? Ah, cara, é muito bom, véi. Acho que frega. Um agente aliado restante. Nossos aliados foram eliminados. Cara, ô, o cara deu muita sorte. Ele teve o timing certinho de voltar. Se esconder, velho. Caralho. Puta que pariu. MD10. Ah, a gente acabou, a gente terminou Platina 1. A gente foi 9-1, né, Nesca? Platina 1 não, pô. Platina 1, porra. É o 3, velho. Ô, oh, Platina embaçado. 3. É. MDD Platina 1, é embaçado, velho. Tem que ganhar um 12 de 10, tá ligado? Não, o cara devia estar matando uns 30. Ô, oh, mas se ganhasse as 10, caia Platina 2 ou é Platina não, 3? Não, Platina 3, quase Platina 2. O maior sonho é conquistar. Já um invitation aí com os moleque. Olha. Meu maior medo, sei lá, cara. Não poder fazer o que eu gosto. Tá com quanto sense? Tá com quanto? Tá esperando pra lutar não. Ô, oh, baixei a minha pra 416, velho. Falta o refúgio aqui, vai aí, velho. Matei, né? Barreira, tô assim. Nossa, não precisa de blindar não. É, tô testando aqui. Tô gostando, tá? Tudo mesmo, tá meio equipado, né? Depois eu dou um aumentado. Vou só abaixar agora, vai pegando mais precisão, tá ligado? Pra poder ficar onde eu quero. Oh, tem como recuperar o drone depois que é bagulho? Mas que? Localizada pelos inimigos. Tem como recuperar o drone depois que é hackeado? Não. Tem rushando corte, rushando corte, lá, escutado. Tá aqui dentro do bomb. Dentro do bomb? Aham. Uh-huh. Segura, eu vou descer a escada aqui. Tá aqui, tô segurando. Também vou. Peguei. Boa. Boa, Fred, caralho. Tem uma vez aí. Tem em frente aqui também, a finca, velho. Tô com a mira aqui, relaxa. Finca tá aqui, ó. Ah, cara. Continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Olha pra fora que esse cara me deu, é. Que nojo, velho. Nojo!
Pega. Peguei. Mais um. Viado. Ah, acabou a bala, falou. Pega, né? Resta um. Mais um não. Nossa. Mano, ô, esse moleque é incrível, velho. Onde? Ah, tá o time inteiro ruxando, o cara tá parado lá atrás. Fica aí de boa, fica aí de boa. É, bota essa mira aqui. Revive o Fred. Tenta revivir o Fred, dá uma unha. Aliás, dá, vai, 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 entrou no drone, entrou no drone, entrou no drone. Tá dentro do VoIP, mano, pro cara saber também. Tá dentro da B, tô falando no VoIP, velho. Fica aí, Fredão, fica aí, não precisa não. Último agente aliado. É, mano. Pra que ele foi, velho? Pela porta eu falo, Fred. Aí, você viu, né? Vai, abre, né? Ele tá dronando. Já faz. Boa, matou, valeu, valeu. Agora vai até 7, velho. Olha, vai 3, 3, 4, 4. Nossa, se tivesse mais um pouquinho de vida, você ganhava, jogou bem. Uhum, com certeza. Pô, mano, tô jogando pega... mal, velho. Puta que pariu. Arrasa também, pega uma porra de um laio, pega a doca e vou arregaçar. E aí, bora. O desativador foi recuperado. Uma bomba deve ser localizada. Os caras correm igual Naruto, velho. Tá muito engraçado. Ô, Paulo, se você quiser que eu use a doca, me fala que a gente pula. Aham. Deixa acontecer. Tem mira de novo, velho. O Jäger tá no mesmo lugar lá, pô. Vamos quebrar aqui. Aham. Pô, puxa o rapel lá que eu uso lá e a gente come eles. Tá, peraí, eu tenho que falar. Mano, eu vou fazer rapel aqui, velho, nessa janela, velho, na moral. É, eu ia fazer aí, mas vai, faz. Quando quiser, Paulo. Não tô me varado, Jäger. Daí, alô? Você tá... Botado, guys. Tem câmera? Quebrei o drone. Inimigo localizado! Não tô conseguindo ver ele na caixa verde. Ah, ele não tá na caixa verde, mano. Escada. Tá na escada, na janela, tá ligado? Tá na janela aqui, tá na janela, janela, janela. Sim. Qual janela? É, atrás do Nia aí, tá ligado? Aí mesmo. Tá na janela, na direita da janela. Tá apertando na direita aí. Resta o cara nessa, aproveita e resta o cara. Valeu. A mira tá miada. Alguém resta o cara, velho. Vejamos se pode responder. Valeu. Ó, o Doc tava no trator. Prédio tá dentro do bom, prédio tá. Ah, tá na escada abaixo. Ah, que merda, cara. O cara fica agachando, igual retardado, mano. Tá onde, Fred? Tá no bom, atrás da sua. Tá pensando bom, galera. Trator, LED. Travei na parede. Bora lá. Puto já, velho. Ataque de novo, mano. Ataque de novo. Como assim, velho? Agora vai ser embaixo na dele já. O desativador está seguro agora. Uma bomba deve ser localizada e desativada. Caramba, quebra, velho. Aguenta aí, Fred, não aguenta aí, peraí, peraí, peraí. Peraí, Fred. Deixa eu mavericar, velho. Não precisa, cara.
Deixa o sapão tá aberto. Tem cara lá. Cara, embaixo da escada. Não. Embaixo da escada. Correu pro bomba. Correu. Vocês acharam uma bomba. Eu vou abrir o... Ah, o termite. Quem que é o termite, ô Fred? Não, Fredão, você tem carga ainda, não tem? Abre aqui o bomb. Quer que faça fixo mais aí? Não. Abriu, ele abriu aqui. Peguei. Tem mais alguma coisa aqui, velho, pra escutar. Tô sendo escutado. Cadê a câmera da mão? Não, eu comprei já, é o Echo. Drone Echo de quem? Ou drone? É, deve ser drone. Não, porra, esse drone era nosso. Não, não. Tem o Jäger tá caindo no bomb, velho. Só ao vivo, só o Buzi que talvez ia ser Jäger. Só pra escada, mata o Jäger não, caiu. Tá dentro do bomb, velho. Tem Jäger, não, Paulo. Tá bom, tá bom. Filho da puta, o cara caçando minha kill. Próxima vez eu roubo. Não, seu puta, você vai matar o cara que tá vivo, seu velho. Filho da puta, cara. Ia matar mesmo, foda-se. Cara, tem que caçar o cara que tá vivo, o cara tá matando todo mundo do teu time lá e tá caçando o cara cá. É, vamos pegar a cerveja de novo. Eu vou pegar a mira e vou dar a vida igual esses... Eu vou pôr as duas minas com os doentes, quero ver o que eles vão fazer. Caralho, quebrar bagulho chato da porra, velho. Chato esse boneco, né, velho? Puta que pariu, velho. Oh, pior que, tipo, bomba de cima já é difícil pro cara ele atacar. Aí os caras botam a mira assim que, tipo, você tem isso aqui pra trabalhar. Na real é que a gente trabalha errado, né? Se fosse por baixo, quebrar. Não, por sim, baixo, porra, mas vai tomar então, no cu, você acha exatamente. Que eu vou fazer isso? Não, se a gente não faz, os caras vão fazer, quer apostar quanto? Ah, alguém defende lá embaixo, filho. Hermesão ali, ó. Arrasa os caras, GG. É, você que tá treinando aí, ó. Tá. Onde que é a mira? É aqui na direita ou na esquerda, Hermes? Você que sabe. É aqui, ó. Nessa daqui, ó. Na esquerda. Nessa tá fechando. Cara, passa as duas aí, Paulo. Passa as duas aí. É na... Rede reforçada! Calma, é nessa aqui. É, essa é abre essa parede toda aqui. Abre essa parede toda aí. Oi? Liberar o sapato é uma coisa de rotação. Não, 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 não. Peste operando. Passou, velho. Força a parede do bomb aqui, Gus. Repondo o carregador cheio! Arame farpado, ok! Os inimigos localizaram. Tá bom, aí, mané. É, bota o cara, né? Válido. Nossa, essa mira aqui é muito nojenta, né? Substituindo carregadores! FBA, todo vapor! Não, aí você. Aí você. Fredão. Aí eu demoro. Oh, você fez a mesma coisa todos os rounds, Fredão. Sim. Aí você tá trolando. É finca, tem finca, Zofia, Twitch. Deixei algum bagulho posicionado aí, velho. Quadrado. Pô, tá os dois aqui na escada, três na escada. Cara externa? Aham, uhum, se. Mano, se botar a cara aqui, corta 3. Tô recarregando! Tu abre por baixo. Entrou. Tem black quadrado. Mano, vai embaixo aí, vai. Tem cara no rapel roubado aqui, galera. Gruda Twitch, Paulo. Linda, tem cara no rapel único. Mais um, mais um. Inimigo está prestes a escanear a área. Entrou onde você tava. Escada, não foi? Pô, matou a Twitch ou Hermes? Quem tava com Hermes? Matei. Black foi pra direita da janela, na escada. Escada. Recarregando, preciso de cobertura! Tem mais um cara aqui embaixo comigo. Tem dois caras embaixo, véi. Lion e Finca. Dá a escada azul aí, a Finca tava embaixo escada da escada azul. Escada azul. Mano, vai subir escada azul. Dois caras, tem um cara escada. Espera ele abrir que eu te passo o carro. Puta, Fredão, se esse cara me abrir vai dar merda pra mim, velho. Relaxa. Se ele subir um pouquinho eu pego. Tá, então beleza. Então... Tem um escada externa. Ah, escada azul. Tem escada azul. Boa, Paulo. Valeu. Externa tem um. Na janela da externa. Tirou a janela da externa.
Caiu. Vai de fora aqui, né? Foi pro meio, foi pro meio. Blackbeard tá no meio. Que? Mano, o cara me rushou. Que porra é essa, velho? Tá no verde aqui, ó. Ajuda aí, ajuda aí, cara. Aliado restante. Tá nosso bombinho. Deu boa. Ah, o cara vai ativar fim. Aproveita que é. Ele tá vindo, velho. Boa, Ninho. Mano, ô Nesk, como que o Black. Mano, o Black passou quadrado, ele foi até a porra do. Mano, caralho, velho. Eu achei que o Black tava, tipo, lá na puta que pariu, me atirando, o cara do. Mano, quando falaram assim, entrou janela, sei lá o que, eu falei, mano, que porra é isso? Da escada externa ali, velho, escada de fora. Que é escada externa? A escada de fora ali, velho. Tem a escada azul, a escada principal e a escada externa, velho. Cara, escada de pedra, sei lá, escada externa. Escada fora, só falar. É externa, velho. Externa. Escada externa. Mais que fora, velho. Realmente, Hermes. Não sei se você sabe. Você que tem cara de cobra aí, velho. Não, foda-se, volta aí, puxa de novo. Calma, ô, vocês são muito apressados, velho. I'm losing it.